Fala, Carlão! Ô, Paloma! Ele tá aí em cima desse cara, hein? Vamos, fica a perna aí, ó. Aí, olha a pele ali. Trabalha na pele. Conseguiu. Pois, meu, hein? Aí, pra nem mexer a cabeça mesmo. Tem que trabalhar na pele daí, que é outra mão, se der. Vamos. Você tá segurando a tua calça, tá querendo entrar de baixo. Trabalhando? Pega esse quadril aí, pega esse quadril. Não vai, não vai. Outro jogo agora, Baiano. Já foi 1 minuto e meio, tá tranquilo. Tá 2. Tem uma vantagem. Quer segurar a tua faixa? Baiano, não para. Essa é a última, Baiano. Faz essa pegada aí, não para. É a última, porra. Vai. Quer segurar na faixa, tá entrando. É tudo agora, meu. Vamos passar aí, é só isso que acontece. 2 minutos e meio, Baiano. Vamos ajeitar essa pegada pra raspar aí. Vai pisar no bicho, vou pisar aí no peito dele. Ele só tá comandando o tempo, ele só tá enrolando. Boa! Ele vai querer entrar. Uma do lagarto aí, ó. Fica puxadão, o cara tá morto. Em 2 minutos, Baiano. 2 minutos pro Donato, você tá perdendo 2 pontos. Você tá com uma vantagem. Baiano, vamos, vamos, vamos! Na piscina dele, ó, tá com aquela raspadinha. Ele tá amassando, Baiano. Aê, Baiano, ainda é! É tua! Vai, vai, vai pra cima, vai, vai, vai! De joelho, porra! Vai, vai, vai! Vai de joelho! 1 minuto e meio, 1 minuto e meio. Baiano, 1 minuto e meio, não tem que pensar agora, Baiano. A gente essa pegada e vão raspar, meu. A minha de gancho, qualquer uma. Aí, coisa linda. Vai então, lagarto, aí o pé no quadril. Pé esquerdo no quadril aí. Tentar nessa mesmo de gancho aí, ó. Baiano, chacoalha ele e raspa ele pra esquerda aí, vai. 1 minuto. Vai, raspa, vai, chacoalha. Bora, bora, bora pra cima. Vai. Vai pra cima, vai pra cima. De novo, já comanda. Baiano, não para, caralho. Vai, vamos vai, pra vai, baixo. Vai, vai, vai. Baiano, não para. Um minuto, vai, vai, cara. Um minuto. Raspou, você ganha, meu. Vambora. Raspou, você ganha. Baiano, não para, não para. Fica de joelho, Lê, fica de joelho. Vai esperando, fica de joelho aí. Baiano, não para, fica de joelho aí. Não para, Baiano. Não para, só tem 30 segundos, Baiano. Vai, vai, fica de joelho. Vai, não para, fica de joelho aí, Baiano. Porra. Baiano, não para, meu, tem 20 segundos. Se tiver como sair daí de algum jeito. Vai, põe, põe o braço pra dentro aí, fica de joelho. Isso. Vai, fica de joelho, fica. Vai, vai, pule. Tem 10 segundos, Baiano. 7, 5, 4,
3. Sacanagem.